Serviços da Receita, que são feitos lá no prédio da Receita Federal, serão feitos aqui também, disponibilizados no Ganha Tempo da Galvão, no Ganha Tempo da Oliveira e no Paço Municipal. Então, surgiu de uma boa interação entre o Humberto e a Primeira-Dama e hoje a gente traz esse serviço aí para o cidadão, que é uma grande conquista, ele ter todo o serviço da Receita Federal, tanto pela internet quanto o posto de atendimento virtual aqui na nossa cidade. Um serviço que é muito demandado por a população que será atendida aqui em São Eduardo Canedo, que é o serviço de regularização do CPF. Esse serviço é um serviço que ainda há necessidade do contribuinte se deslocar até uma unidade da Receita Federal. Então, esse serviço, por exemplo, será atendido em uma unidade do PAV aqui em São Eduardo Canedo. Mas, em regra, todos os serviços que ainda há necessidade do contribuinte se deslocar até a unidade da Receita Federal. Todos aqueles atendimentos serão realizados aqui em São Eduardo Canedo. A grande gama dos serviços hoje da Receita, eles são feitos pela internet. Né? Então, esses serviços continuarão sendo feitos pela internet. Claro, o PAV também serve, nesse caso, os serviços são feitos pela internet, como um ponto de orientação para o contribuinte. E importante dizer que os atendentes do PAV, eles foram treinados pelos colegas da Receita e que ficam em constante contato com os colegas da Receita. Então, realmente, é um braço da Receita Federal a unidade do PAV. Apesar do nome do programa ter virtual, vai ter uma pessoa presencial auxiliando. O nome virtual vem porque alguns desses serviços que serão prestados no PAV, eles têm que ser necessariamente realizados por um servidor da Receita. E como o convênio, quem presta o atendimento direto na prefeitura, no PAV, é um servidor da prefeitura, cedido pela prefeitura, então há necessidade do envio disso para a Receita Federal, para que isso seja realizado dentro da Receita Federal. Todo esse trâmite, ele é célere e é feito de forma virtual. Então, por isso o nome posto de atendimento virtual, porque alguns serviços, eles são encaminhados para serem terminados lá na Receita Federal. Mas o cidadão não tem que ir, ele vem até o PAV, a documentação é recebida pelo atendente do PAV e faz o encaminhamento para aqueles serviços que há necessidade da conclusão por um servidor da Receita Federal. Ô prefeito, e sobre o... Já está disponível nos ganha-tempos, todos os três, ou como que funciona isso aí? Vai a partir de quando? Já está disponível nos dois ganha-tempos, né, do Oliveira e da Galvão, e a partir da semana que vem ou na próxima, no máximo, também no Paço Municipal. A campanha Leão Amigo da Criança, do Adolescente e da Pessoa Idosa, a gente conheceu em outros municípios. Leão Amigo. Leão Amigo da Criança, do Adolescente e da Pessoa Idosa, a gente viu que já acontecia em alguns municípios, a gente visitou alguns desses municípios onde a gente viu que a campanha era muito efetiva. Desde o começo da gestão a gente tem disseminado essa informação junto aos contadores e aos empresários para dizer que é possível sim, naquela guia que paga o imposto de renda, é possível fazer a opção para deixar esse recurso no município. Porque quando você paga aquela guia, simplesmente vai para o governo federal e aí é o Congresso Nacional que decide a destinação. Quando você escolhe se você quer destinar para o Conselho Municipal da Criança e Adolescente ou da Pessoa Idosa, você vai estar colocando isso na mão de um colegiado que depois você pode estar junto, fiscalizando e vendo de perto esse dinheiro sendo aplicado no âmbito do município. Então, certamente daqui a pouco deve voltar a campanha, todo ano a gente faz essa divulgação para que isso seja disseminado aqui no âmbito do município, dessa possibilidade que as pessoas têm de deixar esse dinheiro aqui e fiscalizar a aplicação dele aqui mesmo no município. Aqui em Goiás nós tivemos a etapa, o Leão Solidário, aqui ele é um amigo da sociedade e quero agradecer, até porque o senador Canedo me presenteou uma placa, auditor amigo da sociedade que eu guardo comigo até hoje. Então, assim, o senador Canedo realmente tem feito esse trabalho já e nós queremos, como representantes de cidadania fiscal, incrementar esses trabalhos aqui no município, como em outros municípios goianos. Mas, em particular, aqui em Senador Canedo, afinal de contas, hoje estamos estabelecendo um pacto em Senador Canedo, Receita Federal do Brasil, com o município de Senador Canedo, com a parceria nossa com o CRC,
e queremos aprofundar mais esse relacionamento com palestras, oferecimento de muitos trabalhos em prol do cidadão daqui de Senador Canedo, e da qual a administração representa essa sociedade. A gente faz um trabalho quase que massificando mesmo, junto com a Receita Federal, o Ministério Público de Goiás, para poder conscientizar o colega contador, que em regra, eles que fazem a declaração dos seus clientes, seus empregadores, né, a fazer a destinação, porque nós que, por ser responsável, a gente faz a declaração, enxerga lá na declaração quanto que vai fazer a destinação. Confesso para vocês que tem um pouco de dificuldade, que às vezes o contribuinte não entende, mas quando a gente começa a explicar, como a primeira dama falou aqui, que o dinheiro fica no município, que vai ser aplicado em instituições aqui, movimenta o comércio, aí a gente começa a ter essa facilidade. Então, o nosso trabalho, aqui eu convido os contadores de estar aqui, de Senador Canedo também, a fazer esse trabalho de conscientização dos empresários, né, para esse sentido, né? Dá a fazer a destinação que não custa nada, ela só vai segregada a parte do imposto que ele pagaria. Em vez de ir para o governo federal, para o tesouro, fica aqui. Lembrando, só para a gente lembrar, está o secretário municipal aqui, Alessandro, o dinheiro fica aqui para gastar no comércio aqui, viu, Alessandro? Então a gente movimenta, gera emprego e faz um trabalho social. Esse é um dos trabalhos do CRC. Então o Leão e o Gatinho vão poder andar juntos sem problema. Obrigado pelo Gatinho. É isso aí. Obrigado.